Bom, a gente está começando o nosso dia. O café da manhã aqui no Hotel Marriott ele é bem variado. A gente tem diversos itens, tem desde pratos frios ou como saladas, pratos preparados na hora também, como omeletes ou frios, vários pratos quentes, muita variedade de frios, né, com queijos tipo brie, pernil, peixe também, e além de bebidas quentes e bebidas frias. Então ele é bem amplo, bem variado. Então, aproveitar porque temos pouco tempo aqui na cidade. Nos despedimos deste hotel e da cidade de Moscou e seguimos rumo ao aeroporto de Sheremetyevo. Localizado a 29 km ao norte de Moscou, suas principais opções de transporte para deslocamento são o táxi, o ônibus e o trem aeroexpress. Como nosso voo partia logo cedo, optamos por chamar um Uber desde o hotel para chegarmos com mais tranquilidade no aeroporto. E começamos nossa viagem agora rumo a Praga. Acordamos bem cedinho e já estamos embarcando. Cinco coisas que deve saber sobre Praga antes de viajar. O idioma oficial é o tcheco, e de forma geral, o inglês é compreendido na maior parte dos estabelecimentos. Conhecer um pouco de alemão ajuda bastante. Aprender algumas palavras básicas em tcheco faz toda a diferença. Os cidadãos brasileiros não precisam de visto para ingressar na República Tcheca, e a sua viagem não deverá exceder o período de 90 dias. O passaporte é documento obrigatório para a entrada no país, porém, podem exigir outros documentos como passagem de retorno ao país de origem, seguro internacional de saúde, comprovante de recursos financeiros e reserva de hospedagem. Praga apresenta clima continental, com as quatro estações do ano bastante definidas. O período com maior quantidade de turistas pelas ruas é o verão boreal, compreendido entre os meses de junho, julho e agosto, apresentando temperaturas elevadas, com frequentes pancadas de chuvas. As melhores estações do ano para quem procura por temperaturas amenas e boa relação custo-benefício são a primavera e o outono. Durante o inverno, entre os meses de dezembro, janeiro e fevereiro, costuma-se registrar temperaturas negativas e, frequentemente, a presença de neve. Mas é neste período que formam-se as feiras de Natal, com algumas estendendo-se até o dia 6 de janeiro. Embora o país faça parte da União Europeia, a moeda local é a coroa tcheca. Os cartões de crédito são aceitos em vários estabelecimentos, transportes e atrações turísticas. Porém, informe-se no estabelecimento, mesmo quando o local exiba o símbolo do cartão. Diversas casas de câmbio estão espalhadas pela cidade, algumas com funcionamento durante 24 horas do dia, e normalmente oferecem cotações melhores que os bancos. Para melhor planejamento de sua viagem, disponibilizaremos os valores convertidos em euros. No momento de nossa viagem, 1 euro equivalia a 18 coroas tchecas. Recomendamos confirmar as cotações antes de viajar. A corrente elétrica é de 230 volts e as tomadas são do tipo F, padrão europeu, com dois pinos redondos. Sugerimos levar adaptadores na bagagem. E a gente acabou de chegar no aeroporto de Praga. Foi um voo de 3 horas, mais ou menos. A gente escolheu vir de avião porque a distância era muito grande, né, para qualquer outro tipo de transporte. Tem 2 horas de fuso horário, né, de diferença. O aeroporto conta com boa infraestrutura para receber o turista, com centro de informações turísticas, com aluguel de carro, com táxi, câmbio de dinheiro. E daqui agora a gente vai pegar um transporte público. Então a gente vai pegar primeiro um ônibus e depois um tram para chegar até o hotel. Localizado a 19 km a noroeste de Praga, o aeroporto Václav Havel é o maior aeroporto do país e um dos principais do leste europeu. Uma das formas mais simples e econômicas para chegar até o centro de Praga é tomar o ônibus número 119, que leva aproximadamente 20 minutos em todo o seu percurso. O ônibus que a gente pega do aeroporto até aqui, ele chega no terminal. No terminal a gente tem acesso tanto para pegar um tram, como também a linha de metrô. Como o nosso hotel não fica próximo do metrô, a gente vai pegar um tram. Então a gente está esperando agora o nosso tram, para ir, que é o número 20, para ir até o hotel.
A gente chegou agora no terceiro hotel desta viagem. Ele é o Hotel Diplomatic Vienna House. O quarto que a gente pegou é um quarto duplo. Ele tinha um sofá-cama e a gente pediu para transformar ele em cama também. Localizado apenas a 7 km do centro da cidade, o hotel oferece 398 quartos climatizados com banheiro privativo. E entre a sua infraestrutura, inclui recepção 24 horas, amplo lobby climatizado, um restaurante onde é servido o café da manhã e um bar e restaurante localizado no térreo do edifício, que serve pratos durante o almoço e o jantar. E é isso, a escolha desse hotel foi por conta da relação do custo-benefício, por sua localização, né, que ele está relativamente próximo do centro, dá até para ir caminhando, embora é um pouquinho longe, mas principalmente por conta do preço, né, que a gente estava pagando, porque como a gente está fazendo uma viagem longa, que são vários hotéis, então a gente tinha que tentar fazer um balanço, né, que fosse o mais econômico possível. A gente vai começar nosso passeio aqui por Praga, visitando primeiramente o castelo. E para isso a gente vai utilizar o metrô para o deslocamento até as atrações turísticas. Pegamos o metrô na estação de Eliska, seguindo até a estação Aradiskanska, onde caminhamos por aproximadamente 1 km até a entrada do castelo, visitando a Catedral de São Vito, o Palácio Real, a Basílica de São Jorge, a Viela Dourada e o Palácio Rosenberg. A gente desceu uma estação depois do que a gente pegou do hotel e agora a gente está caminhando até o castelo. É bem sinalizado o caminho, né? Então todas as esquinas até chegar no castelo tem uma plaquinha indicando o caminho. E aqui, conforme a gente vai passando, a gente vai vendo um pouquinho da arquitetura, do urbanismo que existe aqui em Praga, né? Na região próxima do castelo. Com a fundação da cidadela no século IX, o castelo de Praga tornou-se o centro das terras governadas pelos premíslidas. Originalmente, havia um palácio, 3 igrejas e um mosteiro, que posteriormente passou por diversas reformas, principalmente durante o reinado de Carlos IV e Vladislau. Após um incêndio, em 1541, seus prédios foram reconstruídos em estilo renascentista, tornando-se sede do governo desde 1918. Por seu tamanho, com aproximadamente 70 mil metros quadrados, é considerado o maior castelo medieval e um dos mais antigos do mundo, garantindo o título de Patrimônio da Humanidade. São várias opções de passeios, né? Várias opções de circuitos. O circuito que a gente escolheu é o circuito A, que ele passa por 7 edifícios e ele tem um custo de 350 coronas. Então, os edifícios principais que a gente vai visitar é a Catedral de São Vito e o Palácio. Então, a gente vai começar nosso passeio agora. A entrada principal para entrar no castelo é a voltada para a rua Radiskanskinan, onde localiza-se os portões principais, o portão de Matias e o primeiro pátio, onde todos os dias, de hora em hora, ocorre a troca da guarda. E ao meio-dia, o evento conta com música produzida por uma fanfarra. Ingressamos a partir da entrada lateral, passando pela Praça Most, onde é possível ver uma bela vista da Catedral de São Vito e as muralhas norte do castelo. Ambos os acessos dão para o segundo pátio, onde é possível observar a Igreja de Santa Cruz, o Gabinete Presidencial e a Fonte Kohl. Dedicada a São Vito, São Venceslau e Santo Alberto, ela é a maior igreja e a mais importante de toda a República Tcheca. Sua primeira construção, em estilo gótico, é de 1344, construída no lugar de uma basílica do século XI. E a fachada ocidental, com 2 torres, foi acrescentada em 1873 e só terminou em 1929, executada em estilo neogótico. Lá de fora a gente percebe bem a diferença, né, das duas construções, né, dos 2 períodos, onde a gente tem mais o antigo e o mais novo, né? Então a gente percebe a diferença daquela construção ali no fundo com essa torre aqui da frente. A catedral é composta por 3 naves, com sua extremidade leste coroada por capelas e arcobotantes, que segue a riqueza da decoração em estilo gótico.
Na face sul, a Capela de São Venceslau se projeta para o pátio e o vestíbulo sul adjacente apresenta o Portal Dourado, que leva este nome graças ao mosaico feito por artesãos venezianos representando o juízo final. Ao lado, encontra-se a Grande Torre, com aproximadamente 96 metros de altura, onde está localizado o campanário renascentista, arrematado com uma cúpula barroca. A gente está agora no interior da Catedral de São Vito. Ela é uma catedral que ela foi construída em dois períodos, né, e os vitrais dela são muito bonitos. É uma questão importante, sempre que for tirar foto no interior de algum edifício, a gente tem que ter uma autorização que a gente paga à parte, além do ingresso, para poder tirar fotos. A questão que é muito comum a gente ter nas igrejas aqui da Europa é a montagem dos presépios, né? Então cada igreja tem um presépio diferente. E aqui a gente está no meio ao presépio da Catedral de São Vito. Ela tem a sua arquitetura em estilo gótico e por isso ela tem toda essa verticalidade. O estilo gótico, além da questão da verticalidade que buscava também o máximo de luz possível. Por isso que a gente vai ver esses amplos vitrais, né, trazendo bastante iluminação aqui dentro da catedral. Seu interior é composto por três naves com transepto, coro e capelas laterais. Na parte superior da catedral está o trifório, com esculturas que representam os bustos de personagens famosos da história antiga de Praga, coroadas por belíssimas abóbadas ogivais de estilo gótico. Aí a gente vai ver vários elementos, né, que são feitos em pedra, e a gente se sente pequeno, né, diante dessa monumentalidade. A catedral inclui uma série de importantes monumentos históricos e artísticos de diferentes séculos, como a suntuosa tumba de São João de Nepomuceno, realizada completamente em prata, na primeira metade do século XVIII. Cada capela possui uma beleza única, e a mais imponente é a Capela de São Venceslau, construída entre 1362 e 1367, composta por afrescos góticos, entremeados por pedras semipreciosas e decorações em ouro. O complexo aqui do palácio, ele é bem grande, tem vários edifícios, e o que a gente aconselha é sempre vir no primeiro horário, por causa que fica cheio, né? A gente chegou, entrou direto na igreja, porém agora já tem uma fila enorme. Existe um passe aqui da cidade, se você compra ele, você entra direto sem fila. Porém, ele tem um valor mais caro, mas ele é aceito em vários atrativos turísticos aqui da cidade. E logo depois da visita na catedral, a gente vai conhecer o primeiro prédio aqui do palácio, que é o antigo Palácio Real, onde tem alguns elementos que contam um pouquinho da história de quando começou a ser construído aqui o castelo. Fazendo parte do castelo desde a primeira fortificação em pedra no século XI, o Palácio Real era a residência dos príncipes da Boêmia. Três projetos arquitetônicos diferentes foram se sobrepondo, formando a construção atual. Aqui no castelo, ele estava falando que eles já tiveram grandes danos durante o tempo, e dentre eles, vários incêndios. E um que foi o que mais destruiu, pelo menos o que eles têm documentado, que mais destruiu tudo, que foi em 1303, e que destruiu tipo, uma grande parte do castelo. Foi durante o governo do rei Vladislav II que se construiu a sala mais imponente do palácio, a monumental Sala Vladislav, que serviu de palco para cerimônias de coroação e até para torneios de cavaleiros.
Então a gente encontra não só a estrutura, que é pura história, como também tem coisas sobre quem viveu ali. Então a gente encontra coisas sobre nobres, reis, tudo de dentro do castelo. E também tem uma placa gigante escrito todos os nomes de cada rei e a época que ele viveu. E eu não sei, mas é pura história. É isso. O ideal é reservar o dia inteiro para fazer o passeio aqui no castelo. E a gente tem, além dos diversos edifícios para visitar, nessa época do final do ano, a gente também tem a feira de Natal, que também acontece aqui dentro. Da mesma forma que a gente tem lá fora, com comida típica, com produtos de lembrancinhas, bebidas quentes. Dá para passar um dia inteiro aqui, perfeito, visitando tanto os edifícios e também comendo alguma coisa ou se aquecendo também com uma bebida quente. A Feira de Natal está localizada na Praça de São Jorge, atrás da Catedral de São Vito, e costuma funcionar a partir das 9 da manhã até as 6 da noite. Eu peguei um vinho de mel com amêndoa. Na verdade, ele é um vinho feito de mel com amêndoa. E o meu tio pegou um vinho de mel com cereja, com cherry. E ele é quente, bem quente. É bem forte, tipo, eu achei que o gosto era levinho de álcool, mas ele é bem forte. Mas é gostoso. Vai encher a cara com luz, né? Eu pedi um framboraque, eu acho que é assim que se pronuncia. Ele é uma comida que é batata, carne de porco, frita tipo a milanesa, e por cima vai um repolho. Tá só um pouquinho difícil de cortar com esses garfos aqui, mas ela é bem saborosa. É uma comida típica daqui. Atrás da catedral, encontra-se a Basílica de São Jorge, considerada um dos mais importantes monumentos românicos de Praga e a segunda igreja mais velha da cidade. A Basílica de São Jorge, ela foi fundada em 1920 e ela foi ampliada com a construção do convento em 1973. Ela abriga atualmente a coleção de arte da Boêmia, que pertence à Galeria Nacional da República Tcheca. O aspecto românico atual da igreja resulta na sua reconstrução após um incêndio devastador em 1142. Ao início do período barroco, juntou-se a fachada no mesmo estilo e todo o mosteiro foi reconstruído. Quem fundou essa basílica foi o príncipe Wladyslaw, e ela tem uma arquitetura em estilo românico. A gente percebe bastante a diferença em relação à Catedral de São Vito, por causa que ela é mais robusta, ela tem uma altura menor e as paredes são mais fechadas, a gente não tem tanta presença de vitral. Nesse período já se buscava a questão da verticalização, porém ainda faltava a questão das aberturas, né, para entrar luz dentro do templo. Compreendida junto à muralha ao norte em estilo gótico, a Viela Dourada ou Rua do Ouro é uma viela adjacente aos muros do castelo, com casinhas minúsculas e coloridas, que foram habitadas por guardas, artesões, ferreiros e alquimistas. Aquelas casinhas que a gente viu,
acho que eles estavam recriando como as pessoas viviam antigamente, o que me fez pensar que elas eram muito pequenininhas, ou elas se acostumaram com um espaço muito pequeno. Me deu um pouco de claustrofobia, na verdade. Então é um lugar bem pitoresco para a gente visitar aqui dentro do castelo. A galeria de defesa, localizada no passadiço superior, entre as torres Doliborka e Torre Branca, servia para vigiar e defender o fosso do castelo, e atualmente funciona como espaço de exposição. Aqui na Rodoura a gente tem um dos estabelecimentos que tem uma exposição com diversas armaduras. Se não me engano, é a única exposição de armaduras que a gente tem aqui na República Tcheca. Inclusive aqui tem algumas armaduras que são bem trabalhadas, a gente vê bastante detalhes, algumas inclusive com uma coroa. Bom, aqui a galeria, ela é bem apertada e alguns trechos a gente pega até uma fila e tem que esperar o pessoal voltar para a gente conseguir até o final ver o que tem ali. O espaço em questão é a Torre Branca. Construída em estilo gótico, foi convertida como prisão no final do século XVI. O local apresenta uma mostra de uma sala de tortura com diversos equipamentos utilizados durante a Idade Média. E também serviu como residência do alquimista Edvard Kelley. Aqui é o quarto do alquimista, então a gente tem a cama, o espaço onde ele trabalhava, alguns instrumentos. E aqui na Rodoura a gente vai ter diversos espaços que são ambientados como que era a vida cotidiana das pessoas que viviam aqui no castelo e serviam, né, a corte. Algumas personalidades importantes viveram nessas casas. Entre eles, o escritor Franz Kafka hospedou-se na casa número 22 e a famosa cartomante vidente Matilda Prusova, que vivia na casa número 14. Construída em 1496 em estilo gótico tardio, a Torre Doliborka situa-se na esquina noroeste do castelo e seu nome se deve ao primeiro prisioneiro, o jovem nobre Dalibor de Dokoyev. Originalmente, o local destinava-se a ser uma prisão apenas para nobres, mas acabou mantendo prisioneiros de todas as classes. O espaço conta com uma sala subterrânea, onde se tem acesso à masmorra e vários equipamentos de tortura. E o nosso último ponto de visita aqui no castelo é o Palácio de Rosenberg. Ele foi feito a restauração de vários ambientes, então alguns ambientes são decorados, né, com móveis e objetos, e outros funcionam como galeria de arte, né, mostrando objetos como porcelanas, pinturas, entre outros. O palácio foi originalmente construído em estilo renascentista e foi reconstruído em estilo barroco, sendo usado como residência para mulheres solteiras de famílias nobres. Do edifício original permaneceram os dois pátios, a arcada de entrada e a cave junto à muralha sul do castelo. Entre as dependências que podem ser observadas estão o apartamento da abadesa, a câmara capitular, o salão Rosenberg Hall, a capela barroca da Santíssima Trindade e a capela da Imaculada Conceição da Virgem Maria. A gente finalizou agora nossa visita no Castelo de Praga. O último palácio, ele é bem simples, né? Ele não tem tantos espaços e exposições. Porém, o resumo geral do passeio é bem bacana, né? Gostei muito de visitar a catedral e também a Rua do Ouro. Agora aqui no finalzinho, que a gente está indo embora, a gente tem uma plantação de uvas, né? Que tem um parreiral aqui, que produz vinho daqui de Praga. E a gente tem a vista panorâmica de toda a cidade, né? Então a gente consegue ver todos os telhados e as diversas cúpulas, né? Porque Praga é conhecida como a cidade das 100 cúpulas, né? Então daqui a gente consegue ver boa parte delas. E agora que vai anoitecendo, a cidade vai ficando super bonita, né? Que ela vai ficando toda iluminada. E principalmente nesse período de inverno, o anoitecer vai acontecendo bem devagar. Então dá para aproveitar bem ainda a claridade do céu, já com as luzes dos edifícios acesas.
A gente vai começar o passeio, indo até a cidade antiga, para conhecer a parte histórica dali do centro. Tomamos um metrô na estação Malostranska e seguimos até a estação Mustek. De lá, visitaremos a feira de Natal da Praça São Venceslau, localizada no centro comercial de Praga. E seguiremos até a Praça da Cidade Velha, observando o funcionamento do relógio astronômico e uma das feiras de Natal mais belas do mundo. Há inúmeras feiras de Natal em Praga, onde é possível encontrar uma grande variedade de artesanato, presentes e decorações. As opções são intermináveis, composta por objetos em vidro, madeira, cerâmica, bijuterias, bordados, brinquedos tradicionais, velas e muitos objetos decorativos para a árvore de Natal. Também é possível desfrutar de boa variedade gastronômica com bebidas quentes compostas pelo Svarak, tradicional vinho quente, o Medovina, uma espécie de licor de mel tcheco, e o Apple Drink. Entre as comidas típicas tcheca estão a carne de porco assada, salsichas e embutidos, queijos grelhados e o aromático Tredelink, uma espécie de bolo feito com massa rolada grelhada e recoberto com açúcar e uma mistura de nozes. E aqui a gente pegou um Tredelink, que é uma massa assada e bem parecida com aquela que a gente comeu em Moscou, eu acho que é até a mesma, porém aqui eles recheiam com Nutella. Escolhemos como nossa primeira feira de Natal a ser visitada durante a noite a da Praça São Venceslau. Este é o segundo maior mercado de Natal de Praga. E em seu entorno, encontram-se lojas de grandes marcas populares, cafés, restaurantes e galerias. Na extremidade oposta, encontra-se o Museu Nacional de Praga, principal museu da cidade. Eu pedi um queijo grelhado com uma geleia de frutas vermelhas. Bom, eu gostei bastante, acho que tem tudo a ver queijo com algo doce. O queijo é bem salgado e a geleia dá um sabor mais suave, muito bom. E a gente está aqui em frente ao relógio de Praga. Ele é considerado um dos relógios mais bonitos do mundo. E nesse momento tem uma concentração enorme de pessoas, porque é justamente para ver a animação do relógio, né? Que tem uma, como se fosse um show, né, de apresentação aqui, sempre a cada hora cheia. Então é o ponto que o pessoal se encontra aqui, se reúne aqui, para ver como que o relógio vai funcionar. O relógio, como é conhecido, é um relógio astronômico medieval, localizado na parede sul da prefeitura da Cidade Velha. Sua composição é de três componentes principais: o mostrador astronômico, a caminhada dos apóstolos e um mostrador calendário. Sua apresentação dura cerca de 40 segundos e pode-se observar movimentos de algumas estátuas, como a da morte virando sua ampulheta e a procissão dos 12 apóstolos. Bem ao lado da Torre do Relógio, encontra-se outra feira de Natal importante, o Mercado de Natal da Praça da Cidade Velha. Por sua localização em meio a uma praça medieval, circundada de diversos edifícios históricos, esta feira de Natal é considerada um dos 10 mercados de Natal mais belos do mundo, e é nesta praça que está localizada a árvore de Natal oficial de Praga. O seu acendimento ocorre todas as noites por volta das 4h30 da tarde. Aqui é bem mágico, né? A gente tem toda a decoração que fica linda. Tem o charme também do frio,
E a música, né, que fica tocando aqui enquanto a gente fica passeando pela Feira de Natal. Realmente é um sonho, parece que a gente está num desenho animado, num filme da Disney. Conforme o ritmo da música. E é muito bonito. Realmente me surpreendeu a variedade de barraquinhas e de produtos que são vendidos aqui, né? Toda a cidade tem essa questão de variedade. E tanto a questão de variedade de comida como dos enfeites é muito boa aqui, né? Então a gente tem vários artesanatos muito bonitos aqui. As feiras de Natal em Praga costumam ocorrer de 30 de novembro a 6 de janeiro e permanecem abertas todos os dias, incluindo na véspera de Natal, dia de Natal e dia de Ano Novo. E para esquentar um pouquinho, nada melhor do que um vinho quente. Tem que tomar cuidado que ele é bem quente. E também para quem não pode beber álcool, tem o Hot Apple Drink, né, que é como se fosse um chá de maçã com canela e um toque de mel. Se vocês gostaram desse vídeo, não se esqueçam, curtam ele, compartilhem, inscrevam-se no nosso canal e sigam nas redes sociais. Até o próximo vídeo. Bad viagem!